seja bem-vindo ao nosso programa Trocando Ideias. No programa de hoje, você vai conferir uma entrevista com Denise Gabi, enfermeira e proprietária do Recanto dos Beija-Flores, hotel e espaço dia para idosos. Ela vai nos contar um pouco mais sobre a saúde do idoso e os cuidados necessários com a terceira idade. E vai nos dar dicas de como podemos perceber se os nossos idosos precisam ou não de ajuda de um profissional. Acompanhe! Olá, seja bem-vindo ao nosso programa Trocando Ideias. Hoje eu estou com a Denise Gabi, enfermeira e proprietária do Recanto dos Beija-Flores, hotel e espaço para idosos. Nós vamos falar sobre a saúde do idoso, os sinais que eles apresentam. Denise, eu queria ver contigo assim, para começar a nossa entrevista. Quais são os sinais que o idoso apresenta, que para quem está em casa pode saber que pode levar ele, tem que procurar uma ajuda? Bom, gente, é um prazer estar aqui podendo falar sobre esse assunto tão delicado e que hoje tem crescido cada vez mais, né, na nossa cidade e em todo o mundo, né? Gente, assim, muitas vezes a família fica com um certo receio de o que eu vou fazer com o idoso, eu vou montar uma equipe em casa, enfim, para cuidar dele. Mas em que momentos que tu começa a perceber coisas, né? Pro filho, né? É muito difícil conseguir que ele tenha essa percepção de que tá na hora de eu ter uma atenção especial com os meus pais. Tá na hora de inverter os valores, tá na hora de eu ser o pai e a mãe dele, né? E a gente percebe isso no dia a dia. E os filhos, eles devem estar muito atentos exatamente para pequenos sinais que acontecem no dia a dia que podem nos levar a prevenir a evolução de a doença de Alzheimer e senil de uma forma mais rápida e que a gente consiga trazer mais qualidade para o idoso. E é aí que é muito importante a gente conseguir identificar os sinais bem no comecinho, né? O que acontece muitas vezes que a gente já tem que começar a ficar atenta. Por exemplo, a questão da própria higiene corporal. Começa a esquecer de tomar banho, começa só a trocar de roupa, colocar roupa suja no armário, começa a encher as gavetas de papelzinho, começa a guardar as coisas e não sabe mais onde está, daí começa a acusar as pessoas de que foi roubada. Essas coisas são os primeiros detalhes que começam a acontecer. Depois começa a vir coisas mais sérias, assim. Esquece de fechar a casa, sai e deixa o fogo ligado, não sabe onde estaciona o carro. Coisas assim, tudo que tu faz no dia a dia, tá? Que tu, pra ti é rotineiro, que tu faz às vezes de forma automática já. Quando o idoso, ele começa a apresentar alguns sinais, assim, de perda de memória, são nesses detalhes que tu vai pegar essa situação. E é aí que a gente precisa pensar em coisas, em alternativas, pra gente conseguir dar mais qualidade de vida, estar mais atento e cuidar, né, do seu pai e da sua mãe, né? O espaço dia, ele é para isso, assim, para tudo conseguir pegar o idoso nesse momento. E aí vem aquela coisa, mas eu vou colocar meu pai em algum lugar, alguma coisa assim, aquela questão de preconceito, né? Sim. Nesse tempo todo que eu trabalho com idoso, já pude vivenciar muitas coisas. Muitas pessoas assim, super bem instruídas, com bastante bacharel, bastante estudo, digamos assim, bem instruídas, pecarem muito nesses aspectos, né? Porque a gente às vezes não entende se o filho está fugindo da realidade que o seu pai hoje apresenta. Poxa, mas a minha mãe sempre foi tão caprichosa, tão com cuidado consigo mesma,
E hoje eu me deparo com a minha mãe que não gosta mais nem de tomar banho, né? Ou então, poxa, mas a minha mãe sempre foi super ativa, acordou cedo, foi fazer as coisas dela, fazer caminhada, varrer calçada, aquelas coisas de dia a dia. E daqui a pouco a mãe passa a manhã toda na cama, né? Mal levanta para tomar café. Aí começam as coisas mais sérias, digamos assim. Começa a falhar a alimentação, tá? Não tomou café da manhã, ou levantou muito tarde, tomou café da manhã muito tarde, já não vai almoçar, já vai ter uma perda aí numa alimentação adequada, alimentação saudável, já não vai tomar os medicamentos no horário certo, né? Ou essa questão do medicamento também é uma coisa muito delicada. Eles têm. Começa a ter aquela questão assim: ah, será que eu tomei o remédio? Poxa, agora eu não lembro mais, né? Então, cadê o filho? O filho, vamos lá, vamos organizar aqui, né? Vamos ver se está tomando direitinho. Hoje tem as caixinhas que tu pode organizar por dia. Ou tem aquele tempinho, se o filho consegue ir lá de manhã, mãe, aqui teu remédio, à tarde, à noite, enfim. Então, cada família tem a sua situação em casa e vai estar compreendendo. O que eu tô falando, que é essa questão assim. Aí, por exemplo, aí já não tomou remédio no horário certo, já não almoçou da forma adequada, já ficou muito tempo deitado sem atividade nenhuma. E é bem aquela coisa, Monique, quanto menos coisas tu faz, menos coisas tu quer fazer. Com todas são assim. Por exemplo, domingo tu tá em casa com a maior preguiça, não quer fazer nada. Né? E muitos idosos, isso começa a acontecer todos os dias, né? Fica deitado na cama, tá com preguiça, não quer fazer nada. Aí, mas agora, hoje eu tenho fisioterapia, hoje eu tenho hidroginástica. Aí começa a não ir, não quer fazer mais Não nada, querer mais participar das não atividades. participa, não socializa mais, né? Porque aí. E aí o filho tem que ficar atento a essas coisas do dia a dia, né? E eu sempre reforço, sempre acho muito importante que realmente tem que ser um membro da família para perceber as mudanças que vêm ocorrendo. É claro, é lógico que o idoso vai mudar, que ele provavelmente vai querer ficar mais quieto, vai querer ficar realmente na sua vida de aposentado, né? Só que tu consegue diferenciar muito bem o que é estar aposentado, curtindo a sua aposentadoria, a sua folga, e o que é um idoso que está deprimido, que está perdendo a memória, que está deixando de fazer as atividades básicas diárias da vida, né? Que é levantar de manhã, tomar banho, tomar café, tomar o remédio no horário certo, dar uma volta com o cachorrinho na quadra, se for o caso. Essas coisas assim do dia a Coisa de. dia. Vou almoçar o quê? O que a senhora sugere? Ah, eu não sei. Pra mim... Então, trazer ele para participar. Okay? E aí assim tu vai percebendo onde nós estamos, né? Em que momento que ele tá. E ficar cuidando, né, gente? Porque muitas vezes assim. Aí daqui a pouco tu te deparou com uma situação. Pá, mas a mamãe nunca fez isso, né? Mas aí tu vai olhar. Gente, tem. Eu já ouvi uma situação que o filho há muito tempo não entrava no quarto da mãe. Ele disse: Denise, quando eu entrei no quarto da minha mãe, eu fiquei chocada porque eu encontrei isso, eu vi aquilo. Gente, então é isso que a gente tem que ficar atenta, tem que ficar alerta. Não é que tu vai entrar e invadir a privacidade do idoso, mas isso é estar atento, é Se ficar, fazer é presente. observar as coisas do dia a dia, né? Tu vai observar o teu idoso, né? E realmente tem que ser o filho, a filha, um sobrinho, alguém que realmente seja comprometido e interessado pelo seu idoso, né? Que isso tem toda engloba tudo todas essas coisas assim, o filho, a filha, o sobrinho, enfim, porque tem muitos idosos que não tiveram filhos ou enfim moram fora,
Então, que tenha alguém que realmente tenha o interesse, e essa é a pessoa que vai ficar atenta a esses sinais que vão aparecendo, né? E ainda aquele idoso, que talvez o filho não esteja tão presente, né? Mas talvez alguém que esteja ouvindo a gente conheça alguém que não teve filhos, enfim, e possa também estar podendo participar e observando coisas do dia a dia, e tá trazendo para a família, né, essas circunstâncias que podem estar ocorrendo, né? Sempre atento a diversos sinais que pode apresentar, né? Isso, exatamente. A gente vive o inglês e o espanhol muito além do idioma. O aprendizado acontece de forma dinâmica e com materiais diferenciados que ajudam o estudante a alcançar seus objetivos, seja para o trabalho, estudo ou lazer. A metodologia é adaptada às suas necessidades, ao seu tempo livre e aos seus sonhos. Se você é igual a gente, tá esperando o que para viver um mundo além do idioma? Get up e vem pro IASG. Você, cidadão do mundo! Venha usufruir de uma das maiores estruturas de lazer de nossa cidade. Pratique a sua modalidade preferida. Participe dos mais disputados campeonatos da região. Procurando um espaço para curtir o verão, venha se refrescar em nossas piscinas. Traga sua família e aproveite nossos espaços aos finais de semana. Precisando de um local para o seu evento? Eternize os seus momentos mais especiais em um de nossos salões. Associe-se e aproveite o que há de melhor na região. Esporte Clube União Corinthians. Venha fazer parte da nossa família. Quer viajar? Então escolha o roteiro. Premier Consultoria em Viagens. Nossa especialidade é proporcionar experiências inesquecíveis. No centro de Santa Cruz, na 28 de setembro, esquina com a Venâncio Aires. E tu tá há 13 anos nessa profissão, como tu havia nos dito, né? Isso. E essa tua dedicação com a terceira idade, como é que ela surgiu? Por que tu procurou trabalhar mais com esse público? Então, assim, eu sou a única pessoa da minha família que trabalha na área da saúde, né? Então, eu não sei de onde que veio isso assim, mas eu me lembro que desde criança eu quis seguir na área da enfermagem, na área da saúde. E eu sempre fui muito próxima à minha avó, né? Tinha uma vizinha que também era uma senhora. Então eu preferia estar com elas do que brincar com as crianças. Eu lembro ainda que era assim. E a minha mãe disse, mas, né? Mas eu preferia sentar, enfim, com elas ficar ali. E aí o que que acontece? Que eu acho que isso já nasce com a pessoa, né? Então eu posso dizer que eu acho que é um dom, né? Eu tenho dom.
de trabalhar com idoso. Eu me identifico muito, eu já trabalhei em hospital, já trabalhei em maternidade, em centro oncológico. Então, eu já tive uma grande gama de experiências assim, e eu optei em sair do hospital e me dedicar pro idoso. E é esse idoso assim, e é esse o cuidado que a gente gosta de ter, que eu curto, que eu acredito, né? Que é de tu cuidar numa pessoa da sua forma integral, né? E cuidar do idoso é encantador quando tu consegue identificar todas essas coisas, quando tu consegue cuidar dele nesse sentido assim, de poder abraçar a causa junto com a família, porque é diferente de uma pessoa que vai lá no hospital, interna lá, faz o tratamento, faz a medicação, fica melhor, vai para casa. O nosso trabalho, ele é muito diferente, ele é um trabalho contínuo e tu cuida da família junto também, então tu entra, tu abraça a causa de uma família, né? E isso que é encantador, né? Tu te dedica, tu entra de corpo e alma para resolver, tentar ajudar a resolver um problema aí que é o idoso às vezes mal cuidado, a família já não sabe mais o que vai fazer, tá mal assistido, os problemas eles vêm acontecendo, e aí que a gente entra. E é isso que é encantador, e quando tu experimenta disso, tu não consegue mais fazer diferente. Tô explicando pro pessoal que está em casa o que de fato é o Recanto dos Beija-Flores? Claro. Gente, então assim, o Recanto dos Beija-Flores é uma proposta que vem inovando no atendimento ao idoso na nossa cidade. É um espaço onde as pessoas, os idosos, eles podem ficar como moradia ou passar o dia, né? Que é o espaço dia. Algumas pessoas chamam de creche, né? Mas a gente já teve a opção e achou melhor já chamar de espaço dia, que fica mais dentro do público que a gente vai trabalhar, né? E assim, Denise, como é que surgiu a tua ideia de criar essa proposta que é tão diferente, né? Gente, assim, a nossa proposta, ela veio de um sonho, né? Porque fazem muitos anos que eu sou enfermeira e trabalho na área da saúde do idoso, né? E vim identificando ao longo desses anos a necessidade, né, da gente ter algumas coisas diferentes, né? Tanto nos idosos que estão em instituições, quanto aquele idoso antes de precisar da institucionalização, né? Então, a partir disso, eu comecei a conversar com algumas parceiras, com umas pessoas assim que têm ideias, ideais bem interessantes, que iam combinar com a minha filosofia nova de trabalho, né? E a partir disso, então, juntando com a experiência que eu tenho com o idoso, a gente pôde identificar necessidades e enfim, o que a gente ia conseguir implantar, né, que ia ser bem aceito e produtivo para a saúde do idoso nesse momento da vida dele, né, que muitos são já bem debilitados, né. Então, para tudo isso, a gente teve que pensar em profissionais bem especiais, né. Sim. Então, todas as pessoas, todas as meninas que estão comigo hoje foram pessoas muito bem pensadas, pessoas com quem eu marquei um cafezinho, eu conversei, gurias, a nossa proposta é assim, eu tenho ideia de fazer um trabalho dessa maneira, né? E aí que eu fui convidando e as pessoas foram entendendo a minha filosofia e concordando ou não, né, de estar participando junto comigo desse projeto. Porque quem veio comigo realmente teve que abraçar ele, porque é uma coisa diferente, como a gente já vinha falando, né? Sim, uma proposta bem diferente na comunidade, né? Claro, claro. Thank you.
E como tu havia dito, tem várias atividades que vocês fazem lá. Sim. Quais são elas? Então, nós organizamos o nosso dia assim. De segunda a sexta-feira, nós temos atividades diárias. De manhã e a parte da tarde. Então, dentro de todas as atividades, nós contamos com a aromaterapia e massagem relaxante, que trabalha muito com os aromas de Bach, trabalha com pontos de relaxamento, né, para o idoso, onde eles têm muita tensão, muita dor, enfim. E a gente trabalha, procurou sempre oficinas, profissionais que pudessem nos auxiliar a conciliar o relaxamento do corpo e da alma, né? Porque a gente vinha muito com essa coisa, assim, que o idoso muitas vezes tá faltando alguma coisinha, tá faltando ficar tranquilo, tá faltando relaxar, né? E a massagem relaxante e a aromaterapia é com a naturóloga Bruna e ela trabalha justamente isso, né? Uhum. Ela tem essas técnicas que vão trabalhar isso. A aromaterapia, a gente usa esse nome, mas na verdade ela também pode ser chamada de yoga, um yoga adaptado para o cadeirante, né? Isso que eu te perguntar mesmo, como é que funcionava a aromaterapia. Exatamente. A Bruna, ela trabalha então com técnicas de respiração, com postura, trabalha com viagem imaginatória, trabalha, né? Então ela tem todo um aparato de coisas assim que ela vai trabalhando, coloca música. Então, assim, são momentos bem diferenciados, assim, que muitos dos idosos ainda não vivenciaram. Ou já tive pessoas também que vieram e disseram: ai, há muitos anos atrás eu fiz isso, uma coisa parecida. Então a gente vai agora, né, que eles estão idosos, a gente vai resgatando coisas, né? A gente vai resgatando vivências, ou então ainda dá tempo pra gente conseguir trabalhar um pouquinho assim da tranquilidade, da serenidade, né? E assim vai tendo benefícios pra tudo mais, pra relaxar as dores que também estão muito presentes nessa idade, sim, né? A arteterapia, né? Também é uma oficina que a gente oferece, a arteterapia, que ela... Aí eles trabalham, né? O que que a gente traz muito é essa troca de o que que tu sabe, o que que a senhora consegue fazer, né? E vai descobrindo, uma gostava de fazer pintura, uma gosta de fazer crochê, tricô, pintura com tinta. Então a gente vai trocando ideias, né? Até combina com o programa, né? A gente vai trocando o que que ela sabe e o que que a gente consegue aproveitar disso e fazer uma coisa legal. E as pessoas que vêm para o espaço dia, elas vêm, fazem o trabalho com a gente, fazem o artesanato e elas podem levar para casa, né? Então agora, por exemplo, agora para Páscoa, a gente está preparando... porque tudo isso a gente tem que pensar em todos os detalhes, o que que eles vão conseguir fazer, né? Como é que vai ser feito a atividade em si, né? E a gente está preparando uma bombonière que eles vão fazer, vão decorar e aí vai para casa. E é aquela coisa assim, eles, às vezes tu pode achar isso, ai, né, coisa boba ficar fazendo um artesanato, né? Mas depois fica lá na sala, isso aqui foi eu que fiz, sabe? E aí, simplesmente, eu tenho uma utilidade também. Eu também, sim, posso fazer alguma coisa, sabe? E é esses detalhes que a gente resgata. A musicoterapia. A música, ela agora, a gente está implantando agora a partir de março. Então, é uma atividade que está entrando nova agora. Que todo mundo sabe que a música é maravilhosa, né? A música, assim, para as pessoas que têm Alzheimer... tu percebe às vezes assim, pessoas que, idosos que tu não espera que eles tenham alguma lembrança, daqui a pouco eles estão cantando aquela música e essas são as, nossa, surpresas que a gente tem, né? E a música, ela alegra a alma, né? Música verdade. Boa, né? É verdade. Exatamente. Uma outra oficina que é muito bem aceita é com a fisioterapeuta Márcia. A Márcia, ela tem também muito perfil para trabalhar com o idoso. E a gente faz grupos,
de fisioterapia. A gente faz os grupos de atividade, põe música, elas jogam bola uma com a outra. Então, existe essa dinâmica. Porque a grande maioria dos idosos, eles não gostam de fazer fisioterapia, né? Quem estiver nos ouvindo pode concordar. Tem alguns que já esperam, mas tem um grande número que não quer fazer, que sempre tem uma desculpa. Ai, não, hoje eu não posso por isso, não posso por aquilo, né? A maioria prefere não fazer, então. É. E no grupo, ele já é mais dinâmico, então ela funciona muito bem, né? É lógico que tem a individual também acontece, mas a gente frisa muito aqui a de grupo. E a hidroterapia também, que a gente não tem exigido muito, mas assim, simples fato de tu conseguir passar andando pela piscina, de tu fazer alguns exercícios, trabalha o equilíbrio, né? Uhum. Então ela é bem interessante, tu muito bem aceita e tem trazido resultados maravilhosos. Né? A gente tem algumas pessoas que estão com a gente como moradia e a gente já teve... ótimos resultados, assim. A gente já teve uma senhora cadeirante, a gente põe, assim, não tem ninguém que a gente não coloque pra dentro da piscina, a menos que a pessoa não queira. Sim. Né? Muitos não querem, né? Então a gente trabalha o solo e a piscina, né? Então a Márcia, sim, ela é muito, uma profissional muito engajada, como todas as meninas que estão com a gente, e a gente consegue trabalhar isso muito bem, e as vovós adoram ela, né? Porque ela vem duas vezes por semana, que é ela que faz, gerencia as duas oficinas, e elas já esperam quando ela vem. E elas e as pessoas vão entendendo como é importante e como elas se sentem bem, como conquistam coisas, né? Então, é uma parte do cuidado do idoso muito bem, muito importante, né? E a nossa grande novidade, né, é a biodança. Né? A biodança, ela é ministrada por uma psicóloga, Ramona. E a gente tem só uma certa dificuldade para conseguir criar um grupo. Porque a biodança, ela é muito dinâmica. Ela também, ela tem muito a questão da expressão do corpo e da alma. Né? Então, o idoso, ele teria que poder dançar um pouco. E hoje a nossa realidade é bastante do idoso cadeirante ou idoso que está com bastante debilidade para deambular, né, para andar. Então, por esse motivo, tem certa dificuldade de criar o grupo da biodança. Mas a Ramona tem vindo e a gente tem feito os grupos de conversa com a psicóloga, né? E isso as vós gostam bastante também. Elas gostam muito de interagir, gostam muito de conversar, né? E a Ramona também é uma profissional maravilhosa e tem muita vivência com grupos de idosos, né? E tem sido uma experiência fantástica também. A Daliane, a nossa nutricionista, também é uma pessoa muito especial, tem bastante vivência também, trabalha bastante com idosos. Ela trabalha, então, a gente intercala. Fizemos oficinas de nutrição, de cozinha mesmo, né? Fizemos algumas vezes. Fizemos palestras e conversação. Até na semana passada a gente teve a questão dela conversar com ela sobre a pirâmide alimentar. Né? Eu ainda fiquei, eu pensei assim, será que isso vai dar certo? Né? Acho que elas não vão se interessar. Mas uma coisa que eu cuido muito, que eu prezo muito, eu acredito muito nas profissionais que estão comigo. Então, assim, sim, muito importante. Bom, se tu acha, né, que vai dar certo, se tu acha que é legal, vai, né? Porque cada profissional se especializou e domina a sua área, né? Assim que a gente espera, né? E assim, a Dali conduziu a palestra dela e teve muita participação das idosas, né? E foi bem interessante, foi muito produtivo e elas adoraram, enfim. Então, são coisas que a gente trabalha diariamente, tem alguma coisa para fazer. Ao total, nós temos 10 atividades, né? Aí tem a beleza, né, que é a Aline, que é uma grande parceira minha também, faz mão, faz pé, cabelo, é o que elas adoram fazer também. Gostam bastante. Bastante, aham. E
Informática também. A informática que a gente fala é assim, ó, não é tu pegar e ah, eu vou ensinar o Word, o Excel. A informática é, tá, o que, que a senhora quer aprender a fazer? Aí eu quero ver o Facebook, como é que funciona. Teve uma senhora que ela veio, né, e disse, olha, eu quero me matricular na aula de informática. Daí eu achei um amor, né? E aí abraçamos a causa. Ela queria aprender a anexar fotos, queria aprender a fazer chamada em vídeo, essas coisas assim, que as ferramentas que o Facebook, por exemplo, oferece, né? Queria usufruir disso, e é para essas coisas que tem essa oficina de informática. Ou para quem não consegue mais expressar o seu desejo, enfim, a gente mostra filmes, a gente mostra foto dos netos, às vezes que tem alguns que tem, hoje tem muito intercâmbio, as pessoas estão no exterior, né? Você pode então, conversar. A gente consegue fazer essas chamadas assim, né? Marlene Calçados, no centro de Santa Cruz do Sul, com a blogueira Vanessa de Andrade, e ela vai nos dar algumas dicas de sapatos que a gente pode usar na balada. Então, a gente separou esses quatro sapatos, o rosé metalizado, que foge do prata que tá todo mundo usando, e ele é um sapato que tem uma versatilidade bem grande hoje em dia nos looks, que tá até com um vestidinho todo preto e ele, um colar maior. Esse daqui ele vai com tudo, não tem como errar quando tem um sapato preto, assim, né, mais aberto agora pro verão. Esse aqui é aquele que a gente tava falando já na mala de viagem, né, que ele funciona bem com qualquer look e ele é bem confortável. Depois a gente tem esse daqui que chama a atenção toda, quando tu quer uma roupa mais básica, ele com certeza vai funcionar bem. Ele tem bastante detalhe e ele vai funcionar como uma luz no look, vai chamar bastante atenção. Então essas eram minhas dicas. Obrigada, Vanessa, com certeza nós vamos usar muito as suas dicas. E quem quiser saber mais dicas de moda e de sapatos no geral, acompanhe o blog dela, mab.com.br. Então tá. Na Perfil Cortinas você encontra persianas, papéis de parede, toldos e as tradicionais cortinas que dão um toque final na decoração do seu ambiente. No mesmo endereço você conta com a facilidade de locar louças, copos e talheres para um jantar a dois ou uma mega recepção. Perfil Cortinas, Travessa Harmonia 280, telefone 51-3902-4318. A dica de hoje, Ideal Office, é sobre a escolha. Você que está pretendendo abrir seu próprio negócio, ser dono do seu próprio negócio, a escolha é o primeiro passo. Quais as dicas, quais as sugestões que podemos lhe dar para ser útil? Primeiro, o capital intelectual, o seu conhecimento, o seu know-how, é o que predomina para a sua escolha. Ele pode ser adquirido através da educação, através da prática, através da convivência familiar. Em segundo lugar, nós temos a questão que é definida por psicólogos ou economistas. Então, no lado psicológico, se você gostar de algo, você faz melhor e aprende mais fácil. O lado econômico é o contrário. Se você tem algo que lhe gratifica, que é reconhecido na comunidade, que lhe dá uma remuneração adequada, você passa a gostar também. Então, essas são duas dicas para hoje sobre a escolha.
Então é sempre aproveitando das vivências que ele já tem e inserindo no grupo lá de vocês. É, exatamente. A gente procura, é bem isso, assim, resgatar o que eles têm para que eles sintam-se valorizados e que não seja assim aquela pessoa esquecida dentro da casa. Né? Então a gente tem duas modalidades. Esse idoso que está no casulo, dentro, lá na sua casa, né? Que a gente precisa que o filho ou que o seu profissional médico, porque eles gostam muito de médico, tem uma confiança muito grande nos seus médicos, né? Então a gente pede ajuda, né? Vamos tentar ajudar a trazer esse idoso para cá, para ele participar das atividades que a gente oferece, né? E interagir com o grupo, porque a atividade, ela às vezes, tu for ver, ela é uma hora só, mas por isso que eu faço os anúncios assim por turno, porque a ideia é que o idoso venha pro turno, né? Aí a gente verifica sinais vitais, ele ganha uma caderneta onde eu anoto os sinais, eu anoto como que foi a participação dele, se ele se queixou de alguma coisa. E esse é uma carteirinha que ele tem, que ele pode até levar junto nas consultas e mostrar pro médico dele, né? Isso eles gostam bastante. De ter tudo anotadinho. É. E aí, tomar chimarrão, tomar o lanche lá, ficar com a gente aquele turno, né? E aí, e participar da atividade é um pretexto, digamos assim, para trazer ele, para ele vir e fazer uma coisa diferente, para ele sair de casa, né? E para o idoso que está lá com moradia, é exatamente uma coisa que ele não, que eu sempre procurava fugir, né? Porque, como eu disse no início, eu tenho 13 anos de trabalho. Então, eu já vivenciei muitas coisas, já participei de muitas coisas, né? E, geralmente, o idoso, o que acontece? Ele tem aquela rotina, embora ele goste de rotina também, mas as atividades também podem começar a fazer parte da rotina dele, né? Não é só levantar, fazer higiene, tomar café, sentar, assistir TV, e assim vai indo naquela mesmice o tempo todo, digamos assim, né? Sim. Então hoje, com esse propósito, eles estão se introduzindo em outras vivências, em outras atividades, e mas isso eu fazia, nem sabia que podia fazer isso ainda. Né? Redescobrindo, né? Redescobrindo coisas, né? E também existe aquela questão assim de conviver também com o pessoal que vem para o espaço dia, né? No início eu até fiquei pensando, como é que será que vai ser isso, né? Será que o idoso que está morando lá, ele não vai pensar, agora ele foi embora e eu fico aqui? Mas não, tá bem interessante, porque o que acontece? O idoso que vem para o espaço dia, ele vem como visitante, até a gente usa esse termo, né? E o idoso que está morando, então, ele recebe a visita. E eles trocam, eles conversam. Como é que a senhora ficou? Como é que foi isso? Como é que foi aquilo? E eles já vão conversando, né? Como é que está a tua filha? Como é que está a tua neta? E essas coisas assim. Então, tem, por isso que a gente fala da socialização. Vem o idoso de fora e traz novidade para o idoso que está dentro. Ah, verdade. Isso, então. E isso é um serviço bem diferente, né? Além da hospedagem, vocês oferecem um espaço dia, né? Como é que isso foi aceito na comunidade? Porque isso não havia antes aqui na cidade. Na verdade, aqui em Santa Cruz, a gente é pioneiro com esse foco. Tanto que no início, até eu tinha a ideia de fazer só o espaço dia. Mas daí, por questões, assim, justamente disso, de como é que a comunidade vai aceitar, como as pessoas vão entender isso, que eu acabei optando pelas duas coisas. E até porque também ver como o idoso institucionalizado ia se adaptar com as oficinas diariamente, né? Porque tudo é um desafio, né? A gente, às vezes, tu tem uma projeção, assim, um projeto, e tu tem que aplicar ele e ir melhorando ele à medida que as coisas vão acontecendo, né? Sempre aprimorando, né? De acordo com certeza, a necessidade. E, enfim. E a comunidade em si, agora eu tava comentando hoje com uma amiga minha,
Todos os dias eu recebo uma média de 2 famílias que vêm conhecer a casa, né? Todos os dias eles vêm, eles querem entender como é que funciona, eles querem ver como é que é, né? E tá, mas então não é uma geriatria convencional. Eu disse, não, é justamente isso. Nós já usamos o nome hotel, porque a gente quer mudar isso, a gente quer desmistificar essa coisa que o próprio idoso tem, né? E fica uma coisa mais leve, uma né? coisa mais leve, é. E ao longo dos anos agora, né, a fiscalização está cada vez mais permanente, mais em cima, as coisas vão começar a melhorar cada vez mais, né? E a partir disso o idoso também conseguir começar a aceitar isso mais, porque eles também tinham bastante medo de como que isso ia... Como é que vai ser quando eu for bem velha e não conseguir fazer mais nada? É. Né? E outro lado também, o que eu também é uma coisa que eu sempre ouvia e via e sentia muito, é aquele filho assim, aquele filho que tem que trabalhar e não consegue uma equipe boa para colocar em casa, porque além de ser muito oneroso, é bem delicado tu conseguir uma equipe bem adequada, assim, no perfil do próprio idoso, né? E... eu vi assim como o quanto sofria aquele filho dele ter que dizer, olha, não tem jeito, vou ter que colocar meu pai ou minha mãe para morar aqui. E eles, ah, eu não queria, mas né. Então, a ideia de trazer a creche foi essa. Tá, então vamos fazer uma coisa diferente. Tu te compromete com uma parte e eu com outra parte. Você traz ele para mim, ele fica durante o dia aqui comigo, eu cuido, né? Participa de todas as nossas atividades, tem todo o acompanhamento da enfermagem. E à tardinha, você leva ele e faça o teu cuidado durante a noite, né? Faça a sua vivência com seu pai ou sua mãe. E eu imaginei sempre que isso ia trazer um bem-estar maior para os filhos que, lógicos, que têm essa condição, né? Sim. Porque a gente também sabe que muitos querem, mas ainda não conseguem alcançar isso, né? E a nossa ideia também é pegar esse público, aquele filho que está sofrendo, que não queria que o pai ou a mãe morassem em algum lugar, mas não teve mais outra opção. Tá, mas então agora a gente tem essa opção também. Pensa nisso. Traz para nós, a gente cuida durante o dia, a gente faz todo o amparo que ele precisa e à noite ele é teu. Ah, é. Pode cuidar tanto em casa quanto tá lá, convivendo com outros idosos, né? Isso. Que é o que faz bem. Isso, com certeza. A dica Ótica Diniz de hoje é a marca Atitude. Irreverente e urbana, a Grife Fashion acompanha as tendências da moda e tem um mix de produtos diversos, com estilos e cores para receituários e solares. Além disso, a Grife compreende as tendências do público jovens e tem peças cheias de estilo com preços que cabem no nosso bolso. Óticas Diniz, a maior rede de óticas do Brasil. Farmácia de manipulação e drogaria com qualidade. Fórmulas magistrais, manipulada na medida exata do seu tratamento e prescrição. Na Marechal Floriano, 1009, em Santa Cruz do Sul. Dica da Gazima Hometech de hoje é sobre sistema de aspiração central. Este sistema, que é muito utilizado em países da América do Norte, como Canadá e Estados Unidos, tem vários benefícios práticos e visíveis, como a questão da redução de ruído no ponto da aspiração, o peso do aspirador tradicional, que muitas vezes é pesado e complicado de se manusear, mas sem dúvida nenhuma o principal benefício é em relação à saúde. O sistema de aspiração central realmente é eficaz no combate a bactérias, fungos e ácaros presentes na sujeira do nosso dia a dia, o que previne muito a questão de problemas de saúde, como rinite, asma, etc. Venha conhecer o sistema em nossa loja.
Dinovitar, no mercado há mais de 20 anos, comandada pelo hairstylist Alexandre Weigel, formado pela renomada Escola Internacional Pivot Point, oferece aos seus clientes o que há de melhor em técnicas de cortes, colometria, penteados e maquiagens. O Dinovitar conta também com a profissional Roberta Kipper, especialista em unhas e depilação. Dinovitar, Centro de Beleza, Avenida João Pessoa 442, Santa Cruz do Sul. Telefone 5137-11-1698. Vários cuidados especiais que tem que tomar com eles, né? Quais são eles? Assim, ó, o idoso, eu sempre, ele é uma caixinha de surpresa, né? Mas o pai e a mãe não querem, eles não querem fazer nada, não consigo fazer nada. Só que o filho, ele agora torna o papel de mãe e pai dos pais dele. Inverte. Então, inverte, né? E o filho, ele tem que conseguir identificar o que o seu pai, sua mãe, quais são as coisas que podem estar acontecendo. Por exemplo, hoje em dia tem muita questão da depressão, né? Alimentação, né? Riscos de queda em casa, de deixar fogo ligado. Essas coisas assim, que pro filho é bem difícil ele conseguir identificar que o seu pai e a sua mãe não se gerenciam, não conseguem mais se gerenciar. Porque, nossa, mas a minha mãe sempre foi super ativa, não entendo como isso está acontecendo. Então, para o filho isso é bem pesado, é uma questão bem delicada, né? Eu não entendo como a minha mãe, o que eu escuto muito, eu levei um almoço para ela, e eu cheguei à tarde e o almoço estava na geladeira, então ela não almoçou. Aí eu disse, não, mas mãe, como é que foi isso? A senhora almoçou ou não almoçou? Aí eu almocei, mas o almoço está aqui na geladeira. Ah, não, mas então eu não sei o que aconteceu, né? Ou deixa o fogão ligado, ou daqui a pouco teve uma queda. Ah, mas eu disse, mãe, não faz isso, não vai ali, né? Essas são as coisas do dia a dia, por quem está de fora, quem ainda não tem um idoso na família, não sabe o quanto esses detalhes do dia a dia são importantes e podem se tornar perigosos, né? Se tu não observar. Deixar a casa aberta, né? Sair, não saber mais voltar. Ah, isso acontece bastante? Acontece. Até um caso que eu conheço, a senhora veio pro centro, fez as coisas, andava dirigindo carro, tudo, e aí não sabia mais aonde tinha estacionado o carro, ficou nervosa, será que roubaram? E aí, essas coisas todas acontecem, e as pessoas, muitas vezes, a comunidade em geral, não sabe, não se dá conta de que isso esteja acontecendo em casa, né? É muito semelhante a tu ter uma criança. Tu jamais vai deixar o teu filho pequeno sozinho em casa. Por diversas coisas, né? Por mais que tu diga, filho, não liga o fogão. Tá. O idoso, ele sempre fez isso a vida toda. Daqui a pouco vai dar um clique, ele vai lá e vai fazer. Vai querer passar um café, fazer uma coisa assim, e aí, né? Depois, tá, bah, mas esqueceu. Ou o cachorro latiu lá fora, já vai lá e esquece daquilo que estava fazendo. São esses os detalhes que a gente tem que buscar antes, né? E estar atento. Então, esses são os momentos que os filhos precisam perceber que é o momento de assumir o papel de pai do pai dele, né? E isso que a gente... Por isso que veio essa questão da creche, que eu prefiro chamar de espaço dia, porque eu não gosto de infantilizar o idoso. Sim. Então, eu gosto de ter esse cuidado, né?
Enfim, acho uma coisa minha, mas enfim, eu acho que o teu negócio, ele também tem que ter a tua cara, né? Sim, ser do teu jeito. Exatamente. Então, eu gosto de chamar de espaço dia por esse motivo, assim, eu acho creche muito infantilizando, enfim, mas opinião minha, né? Bem tranquilo. E, tá, então, se tu tá com esses problemas em casa, o que que tu vai fazer? Vai procurar, vai contratar alguém, né? Aí já daí envolve diversas outras coisas, né? Então traz pra nós, vem pro espaço dia, a gente cuida de todas essas coisas e a pessoa o filho vai conseguir trabalhar tranquilo, né? Que o pai, a mãe estão num lugar legal, estão sendo bem assistidos, né? Cuidando da sua saúde, socializando, né? E também já trabalhando para ele não progredir ainda mais na demência senil, enfim, coisas que a idade, que vem com a idade, né? Dificilmente alguém não consegue chegar nos 90, 90 e poucos anos sem ter confusões, assim, né? Tem idosos que têm uma memória melhor que a nossa. Ontem mesmo recebi a visita de uma senhora de 100 anos. Ela veio, lógico, acompanhada com a filha, com a cuidadora. Ela veio conhecer a casa. Ela veio conhecer pro espaço dia porque não quer, porque é aquela coisa de ficar só em casa sem fazer nada, né? E quando ela disse, a avó tem 100 anos, eu disse, como assim tem 100 anos e veio de carro até aqui? E desceu do carro andando, conversou comigo. E aí tu pensa, nossa, né? Como que as coisas podem ser? Né? E lógico, ela é muito bem amparada pela família, enfim, isso tudo é muito importante. Os filhos, a família tem que estar muito atenta ao seu idoso, né? Assim como tu é com teu filho. A atenção, o carinho, tu tem que ter o mesmo. Tu tem que ter atenção com o seu idoso, né? Em ambos os aspectos. Sempre cuidando, né? Com certeza. Tá. Denise, eu quero te agradecer pela presença no nosso programa. Com certeza tirou muitas dúvidas, tanto minhas quanto de quem está em casa. Muito obrigada por estar com a gente. Muito obrigada pela oportunidade. Ensinar e aprender de diferentes jeitos. Assim é a Educação Integral Marista. Educação que respeita e transforma o estudante e todos à sua volta. Que incentiva a troca de experiências e ideias, dentro e fora do colégio. É esse aprender de todos os jeitos que muda a nossa vida, nosso bairro, nossa cidade, nosso futuro e o nosso mundo. Você conseguiu, não é? Está todo orgulhoso da sua marca, do nome da sua empresa. Até que um dia... descobre que não pode mais utilizar este nome. E pior, que a sua marca foi registrada pelo seu maior concorrente. Já pensou que situação? Não deixe que isto aconteça com você. Acesse o site soregistrosbr.com e conheça o caminho mais seguro para registrar sua empresa e sua marca. A Rede Ideal é uma instituição especializada em registros de empresas, de marcas e domínios. E a Ideal Assessoria oferece muito mais que serviços. Atua como parceira dos seus clientes, entendendo seus negócios e interagindo com o mercado de forma integrada e sustentável.
proteja sua marca e garanta seu direito no mercado. Rede Ideal Assessoria, excelência em registros. O programa Trocando Ideias é isso, informações sobre diversos assuntos. E hoje você pode conferir uma matéria sobre saúde na terceira idade com a enfermeira Denise Gabi. Gostou? Semana que vem tem muito mais!